Ah, meus amigos, estamos aqui quase a chegar àquele cliente. Este cliente fica bem no meio do campo. Bem no meio do campo. É uma estradinha no meio do campo que tem duas empresas. Uma delas é o cliente para onde a gente vai. Já abri o GPS para ter certeza que é esta a saída. É isso mesmo. Esta a saída mesmo. Uma estradinha no meio do campo que tem duas empresas. É aquela onde eu vou descarregar e outro maluco qualquer do lado. No meio do campo, rapaz. Olha as ideias. E eles ainda chamam isto de zona industrial. ZA. Não é? Aquilo não é nenhuma zona industrial, que é uma porra lá, mano. É uma estrada no meio das fazendas, tem dois armazéns, só, mano. A estrada aqui ainda não está muito má, mas vai piorar, não se preocupem. Uma casinhas bonitas, olhem lá, aqui à esquerda, já viram? Bem, a internet deve ser uma bosta, mas é bonita aqui, mano. Olha, hoje, olha, até a piscina que ele tinha, rapaz, garagem por baixo da casa, olha que da hora, tinha uma rampazinha para ir para baixo da casa, com garagem lá em baixo, acho isso muito bonito, eu gosto das casas que têm garagem por baixo. A paisagem bonita aqui, hein? É bem bonitinho, não tem muito espaço, não tem. Eu gosto de passar aqui, não muito, mas é bonito. É bonito. Tenho que arranjar aqui o suporte do telefone que está a abanar muito. Eu estou a ver lá abanar a imagem, poça. Mas há um suporte melhor que este, este é uma bosta. Eu estaria nisto. É por trás destas árvores à esquerda que estão lá os armazéns onde eu vou descarregar. Estão a ver essas árvores aí à esquerda? É por trás. A gente tem que ir até ao final das árvores e virar à esquerda. Uma curva bem apartada. E depois para vir embora temos que ir para o mesmo sítio. Olha, bem apertadinha aqui. Tem duas faixas. Um gajo vê no Google. Ah, tem duas faixas, é bom. Chegas aqui. As duas faixas é a conta para o caminhão. Vejam lá. As ideias dos gajos. Metem duas faixas. É a conta. Que, se passar um carro lá de um do outro, é a conta para coisa. Para um caminhão. Bom, neste cruzamento a gente vai à esquerda. Este é o tal cruzamento apartado que eu falei. Só pelo as obras de cruzamento é proibido pesados em frente, para a direita e para a direita, só podemos vir bem para a esquerda. É tão bonito isto, ao menos assim não tenho que enganar, é proibido para todo lado, só se pode virar para aqui, é porque a empresa é aqui mesmo, não é? Mas olha, tem aqui uma casa bonita com um jardim bonito aqui à esquerda, olha, e grande, até criação de cães os gajos têm ali. Uns armazéns, olham lá. Isto é casa misturado com fábrica. O que é isto aqui? Isto praticamente vivo no trabalho mesmo. Pronto, e a estradinha é esta. E o cliente fica aqui à nossa esquerda. Não é nesta entrada, é na próxima esquerda. Já cá vim algumas vezes. O chato é que se tiver lá alguém, a gente tem que parar aqui nesta estrada a empatar. Quem passar, né? Que nem é muita gente, mas passa aqui gente, temos que parar aqui fora. Se não tiver lá ninguém, a gente já entra direto. Agora, se tiver alguém, tem que ficar parado aqui. Eu uma vez cheguei em frente, mano, nossa senhora, meti-me aí num 31, tive que dar a volta para vir para trás, a meter a traseira ali pelo meio de umas casas, nossa.
Olha, eu a fazer pisca para virar e o tio, viram? A força com que ele passou. Imagina se eu quero meter a frente. Cambada de idiotas. Bom, e aqui? Dois armazéns. O da esquerda é o nosso cliente, o da direita é outra empresa qualquer que está aí. Já viram? E é isto. Não tem muito o que saber aqui. Tenho que parar aqui bem o meio, que isto é material grande. Se parar muito à esquerda, o gajo não consegue dar a volta. Então, vamos lá aqui descarregar isto. E a seguir, quando isto estiver feito, a gente já vai seguir para o próximo. Vamos embora então. Até já. Bom, meus amigos. Já estamos aqui a chegar. O cliente. O último cliente. O outro, há bocado, eu descarreguei, saí, vim-me embora. Era para ter gravado, mas tratei-me na conversa com um colega que telefonou. E vim entretido na conversa, nem me lembrei de gravar, para ser sincero. Ah, o cliente é aqui à nossa direita, mas a padaria aqui está aberta, se calhar vou parar aqui na padaria para comprar pão. É. Ah, eu vou aqui comprar pão, até já. Ah, já comprei pão. Comprei um croissant. Eu tenho aqui pão para fazer, mas é daquele pão que eu tenho que meter no air fry para fazer. E eu estou com fome, então o que é que eu faço? Comprei aqui um pãozinho aqui na padaria e assim, conforme acabar de descarregar, a gente já come. Aliás, tem espaço ali atrás. O gajo para ali um bocadinho, faz uma sandocha e pronto, e já fica despachadinho. Ah, já estamos aqui no cliente. Vou ver se não está aqui ninguém, porque às vezes costuma estar aqui um caminhão, um gajo atrasa um bocado de tempo. Se não tiver ninguém, já fica mais rápido. Quer dizer, também não tem muito para descarregar, é só o que está à frente e o que está lá tudo atrás. Eita porra, tem cá gente. Ah, está aqui um caminhão. Tenho que esperar aqui. Esperar aqui um bocado que eles descarreguem. Ou descarreguem, nem sei o que eles estão a fazer. Vou mostrar aqui para vocês. Está a ver? Ah, está um caminhão. Aqui sim. Tenho que esperar que ele saia dali, que é para eu estacionar aqui neste espaço. Para descarregar. Está lá, até já. Ora bem, meus amigos, já estamos vazios, já temos carga, a carga é quase ao pé do Orleans, mas ali perto da 19, o que é aquilo, a gente já não vai conseguir chegar lá hoje, mas carrega-se amanhã. Vamos embora, a gente tem 170 km para fazer, vai dar 2 horas e meia, mas a gente já está com 6 horas e 10 de condução. Está complicado, por isso a gente vai lá carregar amanhã, não tem problema. Ainda temos que passar Paris para baixo, fazer a 104, depois fazer a 6, e depois de fazer a 6, antes de chegar à 19, a gente apanha uma nacional, vai direto à cidade onde é o cliente, onde a gente vai carregar. Vamos carregar açúcar, do que eu entendi, acho que é açúcar. Acho que nunca carreguei açúcar aqui, eu acho. O tempo está de chuva, mas está meio escorregadia, né, e tal, por isso nem me vou estar aqui a preocupar muito, vou na calminha. É para chegarmos inteiros, que se é conta. Porque eu agora, conforme acelerei ali do cliente para sair, por causa das chuvas começou logo a patinar. Digo, vá, não é normal, só tenho que patinar. Mas tem esta parada aqui, vai ter que contornar o indivíduo. E então, é assim. Vamos lá embora, à tão direita. Pelo menos, eita, o gajo parou bem em cima do semáforo. Vamos ver um carro de frente, mas ficou já, não é, mano?
se tirar o caminhão todo do caminho. Olha, está vermelho o gajo, vai, ó tio. Tu está com problema, tio. Tu está com problema, tio. Está vermelho o gajo, foi, ó. Já é o segundo que a gente apanha nesta viagem, que faz assim umas bezeiradas. Já um foi hoje de manhã no segundo cliente. E agora este aqui, o pessoal está com muita pressa para se magoar. Ah, quer ver como é que esta mulher de Mercedes passa? Tem um parado atrás de mim, completamente fora da estrada. Eita, mas que... Já estão para ali. Olha, agora este é que já não passa. Este já não passa ali atrás mesmo. Este é que já não passa. Este vai ter que ficar ali parado. Ai, bom, vamos lá embora despachar então. Bom, até já, meus amigos. Vê se a gente para no meio. Bom, meus amigos, olha o trânsito, está aqui na 104. Está a chover. Eu já tive um bocado no para-arranca, agora andou mais um bocado, mas olha lá do outro lado. É, está lixado. Está fácil não. Está muito trânsito aqui na 104 hoje. E a chuva não para, o pessoal depois faz. Está bonita esta fora. Está bonita esta fora. O pessoal depois faz umas bazuquices do caralho. Já estava dois carros batidos lá atrás. Que fez logo do trânsito, né, em que cá um bocado. Ah, bom. A gente só vai carregar amanhã mesmo. Vamos parar alguns ali na A6 e procurar uma área de serviço ali na A6 para a gente parar. Ainda não sei onde, quando chegar à A6 logo vejo. Conforme o horário vou ver. Olha a confusão que está aqui, os nossos. Carro para descongelar, isso é que é importante. Estão a ver a ideia? O mais importante é isso, já pus a carne para descongelar. Que nada, quando parar, já vai a carne ali para dentro. Eu só ponho um bocadinho de sal, coisa pouca, dei uma pimentazinha branca, que eu gosto de pimenta branca, meter-lhe um alhinho e uau! Vai para o air fry que até está. Fazer um arrozinho. Fazer arroz com feijão. Fazer um arrozinho. Quando o arrozinho estiver quase ali no ponto, a gente manda um feijãozinho lá para dentro. Ferve tudo ali uns 3 ou 4 minutos e tal. O feijão já vem pré-cozido, né? Hoje vai ser o meu jantar, é isso. Eu estou aqui, já estou a pensar no jantar. Estou cheio da fome. Poxa, o meu coração, mas. Esquece. Não vai, não vai. Bom, vamos lá andar então. A gente já vai ver onde é que para. Até já. Ah, meus amigos, ó, deu merda aqui, deu merda, deu merda. Está aqui com a coisa a arder aqui do lado direito. Acabou de passar um caminhão dos bombeiros agora. E chegou já outra carrinha ali. Ó, deu merda. A ver se a gente passa isto alguma vez. Não, eles vão fechar a porcaria do trânsito. Uma carrinha a arder. É uma carrinha a arder. Olha, olha. Rapaz do céu. É a carrinha a arder. Nossa, como é que estes gajos fizeram um trabalho destes? Olha a carrinha. Muita porra. Está tudo a arder lá dentro. Eita lasqueira. Tomara que esteja tudo bem, que ninguém se tenha magoado. Agora a ver se os gajos me deixam encostar à direita. Ah, embora, até já. Ah, bem, já estamos com 8h17,
mas estamos com 4h24, por isso já vou parar aqui nesta área de serviço. Vamos já parar. Eita, está cheio, será? Pois já são 5 da tarde, né? Mas ei, o outro caminhão vai para lá também. A gente estamos a 43 km do cliente, está bom. Está bom. Mas amanhã, ainda não sei a que horas é que é a carga. Já perguntei a que horas é que é para carregar, ninguém diz nada. Pá. Mas a gente vai lá estar às 8 por aí. Está bom. Estamos a 43 km do cliente, vai dar mais ou menos uns 40 minutos, 45 minutos, vai. Está tranquilo. Mas como é que é o parque disto? Estou a ver mal, o parque é meio estranho. Tem que dar a volta. Mas que era. Para estar aqui neste ponto aqui onde estes caminhões estão, a gente tem que dar a volta toda a isto. Porra. Então eu vou parar ali daquele lado, que já para não. Dar a volta toda a isto. Onde é que se. Para ali, está ali muito ali. Nunca estive aqui nesta zona. O parque é por aqui, vês? Vou parar lá bem no fundo, que é pelo menos de um lado não para ninguém. Eu precisava, na realidade, eu precisava vir aqui buscar água, mano, porque está-me a acabar a água aqui do caminhão. Mas acho que ainda dá para hoje amanhã. Amanhã logo mesmo. Ei, quer dizer que aquele gajo vai lá para o fundo, onde eu quero ir? Será? Será, tio? Tu vais parar bem no. E vai mesmo! Porra! Toda a gente quer ir parar lá no final, mano, olha! Olha as ideias! A ver se tu atrás tem lugar no finalzão. Deixa eu ver, do outro lado. Ah, do outro lado. Ah, mas não, do outro lado é ruim, porque do outro lado, se o caminhão do lado parar mal, eu já não consigo. Já não, eu vou ver a rasga para sair. Ah não, vou parar aqui ao lado deste, se lixo. É, vou parar aqui ao lado deste. É isso mesmo. Menos é uma lona. Se apanhar um caminhão frigorífico do outro lado, olha, funciona assim. E é isso, vamos parar aqui. Oh, mais mensagens. Estes gajos parece que estão à espera que um gajo pare. Para dormir, para se não lembrar de mandar mensagem, sou desgraça. Então, deixa eu ver se eu abro. Tenho que ir para trás um bocado e chegar mais para cá. Que eu abro a porta, toco ali no reboque do indivíduo. Não, assim já não toca. E é isso, meus amigos. Vamos ficar aqui. Vamos fazer um ovozinho, um feijãozinho. E é isso. Meus amigos, um forte abraço para vocês. Muito obrigado pelo apoio. Isto é a vida de um caminista. Meu nome é Dark Blue. Fiquem com Deus. Foi, até amanhã. Bye bye.